Agora chegou a hora da simbologia de portas e janelas. Eu já coloquei aqui na minha planta as portas e as janelas, já configurei e como a configuração é um pouco longa, mas bem simples, não é nada difícil, eu não vou fazer a gravação de como configurar. A gente vai ter um processo para configurar as portas, depois as janelas, e eu vou indicar esse, como fizemos com a linha de corte, esse aqui que é o time AD Cursos, a aula 28. Depois eu vou colocar o link para vocês, e aí vocês vão entrar aqui, vão assistir e vão, ao mesmo tempo que ele vai explicando, vocês vão configurando as suas portas e suas janelas, vão fazer simultaneamente. Bem simples, muito bom. E aí vocês vão configurar as suas próprias portas e janelas depois que estão. Então, tem uma prévia antes de fazer isso. E daí vão aqui em anotar e aí vão identificar todos. E vai ficar assim como o meu. Então, eu tomei o cuidado de separar minhas portas externas das minhas portas internas, tá? São diferentes, né? Se fosse fazer uma obra, as portas externas não seriam as mesmas das portas internas. Então, eu nomeei elas de forma diferente. Então, aqui P1, as P1 são iguais, as P2 são iguais, a minha porta de correr é a P3, tá? E daí as J1, J2, J3 são todas diferentes umas da outra, por isso que elas estão nomeadas de forma diferente. Aqui J1 e J1 quer dizer que elas são iguais, tá? J2, ó, eu tenho três J1 porque elas são exatamente iguais. Aí eu tenho J3 aqui, J2, J5, J6, J4, são janelas diferentes. Então, numa planta executiva, é exatamente assim que ela vai acontecer. Então, ela vai com todos esses identificadores que a gente chama de anotação, tá? Então, nós já temos aqui a anotação de nível. Temos anotação de janelas, temos anotação de portas. Então, tudo isso tem que ir no projeto. E temos as nossas cotas, da mesma forma que aconteceu nos cortes. Tá? Então, aqui vou abrir meus cortes. Eu já cotei todos eles. Então, já estamos quase que completamente preparados para montar as nossas pranchas.